Na hora que eu vou abrir, dá erro. Desisto desse jogo. Cara, se eu não tirar um item ultra raro nessa merda hoje, abrindo essas 150 caixas. Microfone off. Voltou aí? Voltou, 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 voltou. Ah, voltou, filho da puta, voltou agora. Voltou. Voltou o microfone, meu amor. Voltou o microfone, voltou, acabou de voltar. Galera disse que voltou. Tomar no meu cu, rapaz. Agora eu vou abrir aqui 150 caixas. Vou tirar só a ring light, palhaço, palhacete, pistolete, parará. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá que eu tô com sorte. Porque quem não tem sorte na caixa tem sorte no ferro velho. Quem tem sorte no ferro velho. Giroleta pimpolho! Vai tomar no cu. Vai tomar tu. Pode vir ultra raro nessa merda mesmo? Máscara do tigre que luta. Vagabundo tá esculachando mesmo a play. Máscara do tigre que luta é foda. Uau! Não tem nem barulhinho de ganhou alguma coisa essa merda? Caralho, não tem nem barulhinho, é no seco mesmo. É no seco, viado. Caralho, um tá raro hoje. Um tá raro, um tá raro. Vem o ultra raro, porra! Ultra raro! Caralho, só ganhei um ultra raro porque veio da. Puta que pariu, luvinha. Technology. Technology. Ultra raro! Nunca que vem ultra raro. Ultra raro! Ih, essa porra aqui é legal, hein? Tirei o do dragão, viado. Do dragão, filho. Do dragão não tinha mais. Do dragão é que eu passava a faca nos. Tirei o do dragão, jaquetão de couro. Mochilinha! Vendo o Taharu! Caralho, toda vez que eu falo Taharu, vem essa máscara aí de ok. Vem o raro, velho. Tipo raro. Queria ver me devolver meu capacete. Esse aí não, eu cortei o outro. Isso aqui não vale droga nenhuma. Eu cortei o que vale 20, R$ 80. Caralho, isso aqui, mano. Olha isso. Cowboy zebra rosa. Cowboy zebra rosa. Famoso atira pela bunda. Só pode ser, velho. Calça de veludo. Calça de Tem um que é tão veludo. bosta que nem contém, viu? Olha lá. Caralho, moletom do caveirão. Tá de sacanagem com minha cara que não vai vir um do raro, do bom. Nha! Joelheira camuflada, graças a Deus. Opa! Já tem pra caralho essa zebra roxa. Caralho, zebra roxa o nome do item. Eu mereço. User joined your channel. Opa! Mas que Atlético bem, Tecnólogo. Oi. toma cuidado na hora de clicar ali para rodar, porque se clicar duas vezes, gasta duas vezes e só conta uma, tá ligado? Você só vem, ganha um item. Eu vi você fazendo duas vezes já. Tô ligado, tô Tipo, clicar ligado. muito rápido, tá ligado? Tô ligado, esse jogo aqui é limitado, beleza. Muito idiota. Tirei mais sniper, eu. Foda-se. Fui. Caraca, é nóis. User left your channel. Tirei uma snipe, eu foda-se. Ah, tirei uma snipe, eu foda-se. Como é que desse merece um banimento, mano? O cara entra aqui pra falar. Ficou duas vezes e o quê? Tirei uma snipe, eu foda-se. Também tirei uma snipe na caixa gold, seu cuzão. Seu cuzão de merda. Tirei uma snipe na caixa.
Tirei uma inape na caixa gold, cuzão de merda. Opa, da Rosa. Caralho, só vem item imundo aqui? Só item imundo, cara. Eu vou rasgar esses itens do mesmo jeito que eu rasguei aqueles. Disseram que vagabundo. Caralho, isso aqui. Esse aí eu não tirei, não. É muito pele de lixo, cobra, velho. Pele de cobra. Lixo, cara. Porra, compra uma calça dessa, mano, pra você usar aqui pra mim em casa. É, eu compro. Caralho, deve ser legal, né? Porque se eu botar meu personagem com aquilo ali, tá esculachando demais. Luva acolchoadas concorrente. Concorrente, concorrente. Tá de onda com o Mikara, velho. What the fuck, man? Eu tirei 7 mochilas dessa, tem noção? 7 dessa tu tirou? 7 dessa, cara, vai vendo. Daybreak, grande atualização, Daybreak. Capacete rasta, tô com 8 capacete rasta, tá? 8 do rasta? Eu sorteei 3 esse dia. Vou sortear essa porra todinha pra esse marginal aí. Vou empurrar tudo no cu de você, velho. Porra. Olha esse chat, mais 18. Mais 18. Caralho, olha essa camisa aqui, Minecraft, moletom com pixel. Porra, cara, quero saber quem. Caralho, viado. Moletom com pixel. Mano, nego tá te trolando com minha cara, velho. Porra, eu preferia ficar com minhas, aquelas minhas roupas lá, velho. Que essa? Moletom com pixel, esculachou pra caralho. Caralho, esse aqui já vem uns 3. Moletom com pixel. Não é possível. Nossa, joelheiro prateada. Ah, não é possível, mano. Vagabundo hoje falou que tirou a do macaco nessa. Opa, essa aí é legal. Essa daí é boa. É boa merda, né? É uma boa merda. Pô, duas. Essa é boa, essa é boa. Aí vai me dar um monte. Sucata. Você transformou a sucata em sucata. Eu transformei a sucata em sucata. Ah, graças a Deus. Você. Congratulations, você transformou a sucata em lixo. Mano, não é no scrap ali que tira os ultra raro, não? Alguém tirou ultra raro fazendo esse papel aqui? Cara, já vai acabar meus papel, velho. Acabar nada, você tem 10 mil ainda, né? Só tem mais 100. What the fuck? Technology. Garrafa mágica. Transformou calça de veludo. Caralho, tá de sacanagem comigo. Eu não vou tirar um ultra raro. Outro chapéu desse. Já tem esse chapéu, amor? Se quiser, eu te dou. Eu tenho. Caralho. Legging da caveira. Eu já tirei várias coisas de caveira. Um capuz de caveira, uma calça de caveira. Uma snipe de caveira. Vai tomar no cu, sniper! Caralho, gira um negócio verde ali. Quando vem um pó verde, eu já sei até que não vai vir nada, né, mano? Quando vem esse pó verde aqui, isso aqui vai vir lixão, tá ligado? Tem que vir um pó roxo, pó amarelo, né? Quando vir um pó amarelo, vou cheirar ele. É verde, já era. É verde, ó. Só pó verde. Pó verde, isso aí, se você cheirar pó verde, viado. Só dá meleca verde, bolado. Você transformou o sucata. Vai Cocu pra cobrança. Ele, Tafarel. Vai partir Cocu. Na perna esquerda. Ele, Tafarel! Que é sua, Brasil! Segura o X apertado que vem item raro, seu animal. MLC God, MLC God, MLC God, MLC God. Eu vou apertar o X no cuzinho dele pra ver se vai vir item raro. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Eu vi o Twist tirou 6 ultra raro. Duvido muito. Duvido muito. Mas também é dor, né, mano? Eu vi o Twist também é dor, né? Dá pra revezar, né? Nem aquece muito. Ah.
E o bandana. Agora vem, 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 vem. Peguei uma. Pegou o quê? Porra. Caralho, viado, catou a ring light. Que isso? Já tenho. Já tem? Eu não tenho, não. Tem não? Não. Aí a gente troca, mano. Claro que troca. Troca é o caralho, me dá, porra. Troca. Troca é uma troca. Você vai pegar a Caio. Se você não vai me dar a Caio, eu vou te dar. Ih, esse troca. Daí é aquele que pisca, né? É o que pisca, esse é o que pisca. Pegou uma R-Lite ela agora. Caralho, já tá de olho grande pra quando eu tirar a K aqui. Troca. Cara, na última caixa. Ah, pegou uma R-Lite ela. Pegou a R-Lite, clã. Aqui, ó, vou mostrar pra vocês. Ah, ela já trocou. Na última caixa. Nha! Caralho, já tirei esse colete. Tá sacanagem com minha cara, velho. Tá sacaneando a minha cara. Minha cara. Tá sacaneando a minha cara. Vou sortear essas merda tudo. Tudinha, tudinha. Velho, vou fazer um sorteio assim, ó. De 5 itens, vou escolher 5. E vou tacar o foda-se assim, o kit, ó. Vai, kit salva mendigo. Só pra quem não tem skin, por favor, tá? Salva mendigo. Só pra quem joga o jogo e não tem skin. Porra, você que tem skin, não participa do sorteio, não. Vou fazer um kit. Kit salva mendigo. Kit. Porra. Na moral mesmo, velho. Tu vai pegar agora, amor. Agora aí, ó. Aí, amor, fiquei bem apertando o shift, deu certo. Shift na cadeia. Oh my God! Claro que vem a cabeça endemoniada. É, vai vir só se for na outra vida, é o bolado. Só se for na outra vida. Só se eu conseguir vender os itens todos e fazer o dinheiro pra comprar semana que vem. Vai, só se vir a cabeça endemoniada lá no futuro. Não, na verdade eu vou desenrolar, vou dar todos esses itens aqui pra um cara que mandou uma Steam que tem 9 cabeças endemoniadas. Um vagabundo é o demônio, deve ter feito pacto logo. Bagulho de pacto aí com o demonhão. O maluco pegou 9 cabeças endemoniadas, as cabeças todas ele pegou, viado. Daqui a pouco parece aqui. Puta que pariu, velho. Várias cabeças demonhadas. Oh! My! Don! Demonhão já se foi. As boladas. Força, Skip, força. Ah, tô tendo força. Vagabundo falou que tirou a do palhaço nesse negócio aqui, ó. Tirou a do palhaço. Tirou a da light. Do palhaço, da light. Eu tô aqui dando uma de palhaço, isso sim, velho. Tô dando uma de palhaço aqui, porque, olha, não vem, velho. Joelheira, camuflada, tirador de elite. Graças a Deus, nunca usei isso. Caralho, esse moletom do Pixel aí do Minecraft, eu já tirei 6, eu acho. Cara, eu abri 150 bagulho e não vi um ultra raro. Tá de saca atrás comigo. Força, Skip. Que merda é essa? Trenzinho do carrossel. Vamos lá, galera. Força, força. Força, força. Força. Máscara de hóquei da águia. What the fuck? Calça da joelheira caveira, graças a Deus. Sempre, sempre fortalecendo a calça da joelheira caveira. Legs, mais uma. Essas legs é muito bacana pra sortear pra vocês. Essa daí eu não peguei. Essa legs também tá uma bosta. Já tirei tantas que era bacana no início. Agora já tá ficando desbacana. Cara, tá acabando meus milhões de scrap. Toma, toma, força, Skip. Toma, força, força, força. Força, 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 Skip. Tchucha, tchucha. O lixo virou um lixo melhor. Um lixo virou um lixo com skin. Hoje eu vi uma foto do lixo com skin lá no grupo. Meu lixo virou um lixo com skin, velho. What the fuck? Só pegou a sniper hoje. Dois snipe hoje, tá de sacanagem com minha cara. Hoje eu vi uma foto no grupo do Face. No grupo do Face tem aqui, ó, vou mostrar pra vocês aqui, eu não sei se quem tá no grupo do Face ainda, mas quem não tá já era pra tá entrar. Exatamente aquilo ali que aconteceu. O vagabundo se irmou que eu sou parente desse cara, né, mano? Mas eu sou mesmo.
porque eu sou, porque eu sou, porque eu sou, porque eu é. Mas já tem vagabundo pedindo pra entrar no The Grupo. Aqui, ó. Aquilo que eu tirei... Caralho, já postou... Ah, outra cabeça aqui que postou que tirou uma AK, velho. Aqui, ó. O que eu tirei, aquilo ali é exatamente isso aqui, ó. Que postaram aqui hoje, ó. Cadê a merda, velho? Que postaram? Sumiu, foda-se. Eu ia mostrar. Caralho, vagabundo tirou coisa pra caralho. Vagabundo postou um monte de coisa aqui que tirou, velho. Não é possível que tem... Aqui, ó. Eu tirei isso aqui, ó. Eu tirei exatamente isso, velho. Quando você é um lixo, mas tem skin. Foi exatamente isso que eu tirei da minha sucata. Graças a Deus, né? Sempre tirando aí, né? Um lixo com skin, né, mano? Mô, tem mais água, amor? Eu já bebi minha água toda. Caralho, foi exatamente isso que eu tirei. Um lixo com skin, mano. É isso que eu tirei. Vambora, vamos continuar, que vai vir mais ultra. Vai vir mais ultra. Uau! Um ultra lixo! Caralho, tirei um monte dessas. Vai, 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 vai. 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 Digo, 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 dá. Digo, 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 dá. Caralho, eu tenho que estar fazendo um ritual errado, só posso. Chove, chuva. Chove. Show de compo. To not a blaze, eu sou. Ah, velho, não sei o que é pra fazer, mano. É muito azarento, velho. Cara, deve ser um. Vou fazer uma transição de água aqui, da água quente pra gelada. Mô, aperta aí, mô, pra mim. Aperta mais uma vez aí. Calma aí, amor. Puta que pariu, velho. Oh my dog. Oh my dog. Oh my dog. Caraca, ainda tem 30 roleta russa pra mim. Cara, são quantos tipos de caixa? Parece que vem muitas vezes os mesmos itens, cara. São quantos tipos de caixa que cai aqui? Três tipos de caixa? Acho que já vem já três tipos de caixa, mas porra, é o tempo todo rasca, capuz, essa máscara. Porra, não quem vem um item roxinho, vem uma bota, uma calça. Caralho, mano, vem muito do mesmo item, muito do mesmo, força skip, força skip. Pô, naquela hora deu sorte, galera, a galera tava mandando aí força skip, força skip, força skip. Quatro tipos de caixa. Pô, vou abrir um... Quando eu clico aqui, faz o quê? Ih, não vou fazer isso não. Quando eu clico aqui, vai pra cá. Tontei, hein? Quando eu clico aqui, ele vai pra cá. Vai, Cocu, pra cobrança. Ele, Taffarel. Vai partir, Cocu. Na perna esquerda. Ele, Taffarel! Sai! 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 Sai, que é sua, Brasil! Você tá clicando várias vezes pra abrir e tá bem. Monte junto e N viu que essa ganhou. Essa porra aqui vale meia... R$5, R$2. Se valer R$10, dou meu cu pro cachorro. Nunca que vale R$10 aquilo ali. Deve valer R$2, R$1. A galera falou que eu cliquei um monte de vezes. Tem certeza que isso aí é verdade? Então a gente vai olhar. Vou clicar um monte de vezes, então a gente vai olhar lá no inventário pra ser mais emoção. Deixa eu ver se é isso mesmo. Eu acho que não, cadê? Realmente, 5 itens. Uau! Vou fazer de novo. Agora acabou tudo. 10 itens. Uau! É! Ultra raro. Cara, vou fazer logo assim, papo mesmo de desumilde. Ultras raros. Emote, skin, não. Create, pá, elite bag. Pá, nunca que existe isso, mano.
Perdi não, mano. Aqui, ó. A bota era essa. Aí veio mais 10 itens, ó. É o quê? Se não aparece. Olha lá, ó. Apareceu 5 que ele pegou. Cadê meu sniper?